Ataca a bola! Caixa! Caixa! Boa, Pino! Ataca ela! Ei, olha os passos! Ai, caralho! Aí mesmo, João! Fala! Vamos, Juninho! Felipe, sai, Felipe! Vai! Vem! Boa, Cadê! Boa, Cadê! Vamos dar um combate! Vai, faz ele errar, caralho! Atenção, esse espaço aí, caralho! Irmão! Pelo amor de Deus, gente! A bola no nosso pé! Eu falo! Puta que eu pariu! Caralho! Toma no cu, porra! Caralho, a bola no nosso pé! Cowboy e Code, olha o rebote! Subiu! Vamos! Chega a bater! Bate! Acertei.
Carro de 30 segundos. Ah! Pega a bola, Arthur! Vamos também, vamos! Outra! Isso! Vamos no chão! Vamos aqui, vamos aqui! Vamos aqui! Pega! Matheus, pega! Voltou aqui, isso! Bola! Cuidado, tio! Ei! Olha o gol! Ei, passou! Ei, ei, ei! Sai, cowboy! Sai, cowboy! Vamos! Puta que eu pariu, caralho! Pessoal, só não fica no campo. Por favor. Atenção! Droga. Nossa, tá de voltando. É louco, o Matheus também tá... Ei, ei! Tá aqui pra... Vai pra casa, caralho!